Através do profeta, declaram a Deus. E acontecerá nos últimos dias, diz o Senhor, que derramarei do meu Espírito sobre toda a carne. Vossos filhos e vossas filhas profetizarão. Vossos jovens terão visões e sonharão vossos velhos. Até sobre os meus servos e sobre as minhas servas derramarei do meu Espírito naqueles dias e profetizarão. Hoje se cumpre esta palavra. Vivemos dias em que o Espírito Santo de Deus se manifesta em toda parte. O Espírito Santo levanta um povo para Deus, preparando para os dias do fim. Através deste operar do Espírito, vidas são transformadas. O Evangelho é vivido, o Senhor é louvado e a Igreja é restaurada. Ó Espírito Santo, venha operar mais neste mundo, levando vidas a conhecer Cristo, levando vidas a viver em Cristo. Prepara um povo que lhe seja fiel e testemunhe seu nome com poder. Conduz o povo do Senhor ao mais completo louvor, à mais pura adoração, em espírito e em verdade. À medida que os dias se aproximam do fim, a situação nesse sentido torna-se-á cada vez pior. Muitos professam ser cristãos, dizem que são irmãos e da igreja, mostram que servem a Deus, mas não aceitam a fé apostólica original do Novo Testamento. Veja, mas nem a pregação que eu estou fazendo agora sobre a guerra das sementes,
Não põe para os irmãos ouvir, quando põe não está presente. Foge como o diabo da cruz. Infelizmente, abandonam a exigência da palavra, a doutrina da palavra, ordenando aos irmãos que não é bem assim. Pastor, está muito radical. Irmãos, eu não sou radical. Eu sou alguém que estou preocupado em que as pessoas não sejam corrompidas pelo poder da serpente. Ainda mais quando certos líderes já servem a serpente. Fica pior ainda. O objetivo da serpente é que as pessoas desviem os ouvidos da verdade. E a verdadeira pregação de um homem de Deus não mais seja aceita dentro da própria igreja. É terrível uma coisa dessa, irmãos. Eu não imaginei que isso aconteceria no meu tempo, comigo vivo ainda. Chamo a atenção de vocês. Homens casados, cuidem das suas esposas. Pais e mães, cuidem de suas filhas, porque tem lobos dentro da igreja. Devoradores, eu não posso fazer nada. Eu não posso fazer nada. A igreja é o alvo do maligno. Ele disse. E muitas vezes eu fico parado, pensando, refletindo nas coisas que tanto já estudei. E quando eu me lembro da profecia que diz, quando ele falava no livro de Isaías, e tu dizias no teu coração, eu subirei ao céu, e acima das estrelas de Deus exaltarei o meu trono, e no monte da congregação me assentarei, da banda dos lados do norte, subirei acima das mais altas nuvens e serei semelhante ao Altíssimo. Tem gente que acha que isso aqui é o papel do diabo, apenas em espírito, não. O diabo entra na vida do líder e dentro da igreja toma o lugar de Deus e se assenta sobre as nuvens de Deus, que são as ovelhas. As estrelas de Deus são as ovelhas, são os cristãos. E passa a ser a cobertura dessas criaturas, tirando Deus, tirando o Altíssimo do coração delas. E estabelece o seu trono com o seu poder, governando, intimidando e colocando pânico e medo. Tomam conta da congregação como se fossem seus donos. Mentindo, dizendo que Deus sabe de tudo e que o pastor também sabe de tudo. Esses dois versículos sempre me chamaram muita atenção. Serei semelhante ao Altíssimo. Indica um processo, algo que ele está fazendo. Porque tem um objetivo, tem um ideal, tem um sonho a realizar. E isso se confirma em 2 Tessalonicenses. Quando o líder, meu amigo, é estabelecido pelo poder do dragão, da serpente, ele arranca as pessoas do entendimento da humildade, da mansidão. Arranca as pessoas do entendimento da verdade, da justiça. Arranca o entendimento das pessoas, da simplicidade, da humildade, da mansidão, da temperança. E mudando o seu entendimento, estabelece dentro delas o engano do pecado, a apostasia. E ali estabelece o homem do pecado, o filho da perdição, dizendo que a pessoa está salva no pecado, na iniquidade e na transgressão, porque está se aproveitando dela, o qual se opõe contra o líder, contra o pastor, contra a palavra, contra a pregação, e se levanta contra tudo que chama Deus, se levanta contra a revelação do Evangelho, ou se adora a palavra do Evangelho, se levanta contra, de sorte que se assentará como Deus no templo de Deus, está no coração dos irmãos e das irmãs, querendo parecer o próprio Deus, agregador do pecado, agregador da iniquidade e da transgressão. Não vos lembrais de que essas coisas vos dizia quando ainda estava convosco? E agora, vossa vez o que o detém, para que a seu próprio tempo seja manifestado. Então o Espírito Santo, ele tem um tempo determinado. E o tempo determinado chega e os falsos líderes são expostos. São revelados. Porque já o mistério da injustiça opera, é verdade, ele opera mesmo.
O mistério da falsidade, da mentira, da dissimulação, da deslealdade, da infidelidade, da traição, está operando. Somente há um que resiste até agora, que resiste, até que do meio seja tirado. Então o Espírito Santo é tirado definitivamente. Então é revelado o iníquo. Muita gente está achando que o iníquo aqui é o diabo, Satanás, o dragão, é o líder. O iníquo é o líder, falso, mentiroso, desleal, aproveitador. É o líder. Enganador, profano, adúltero, prostituto, mentiroso. É o líder. A quem o Senhor desfará pelo assopro da sua boca e aniquilará pelo esplendor da sua vinda. A esse cuja vinda é segundo eficácia Satanás, é o poder do diabo, o poder da sedução. Poder da sedução. Poder da falsidade, da mentira, do engano, seduzindo para satisfazer seus próprios desejos, suas vontades da carne, dos pensamentos, sem se importar que está destruindo, entregando o rebanho a Satanás. Com todo o engano da injustiça para os que perecem. Sim. Por que vão perecer? Porque não receberam o amor da verdade para se salvarem. Compactuam com o mesmo pecado, com a mesma iniquidade, com a mesma transgressão. Não estão se importando com a própria salvação, mas com a satisfação da sua própria carne. Por isso Deus lhe enviará a operação do erro para que creiam a mentira. Para que sejam julgados todos que não creram a verdade. Antes tiveram prazer na iniquidade. Essa é a grande batalha. Deus não vai deixar nada em oculto. Quando eu cito essa realidade dramática, o tal diz: subirei as mais altas nuvens. Ele estará acima de todos os homens, acima de todos os seres. Ele tem o objetivo de se assentar no meio da igreja, da congregação, que significa que ele vai querer dominar o povo de Deus. É esta promessa que ele está fazendo para si mesmo. E assim como Jesus precisa de nós para estabelecer o seu reino na terra, para isso ele instruiu uns para apóstolos, outros para profetas, outros para evangelistas, pastores e doutores, querendo o aperfeiçoamento dos santos para a obra do ministério, Satanás também precisa de evangelistas, meus irmãos. É, Satanás também precisa. Ele precisa, meus amigos, dos falsos apóstolos. Ele precisa dos falsos profetas. Ele precisa dos falsos evangelistas, dos falsos pastores, dos falsos doutores, para destruir os santos, para que não haja obra do ministério de Cristo, para que não seja edificado o corpo de Cristo, para que ninguém chegue à unidade da fé e ninguém chegue ao conhecimento do Filho de Deus, ninguém venha alcançar a estatura de varão perfeito e muito menos a medida da estatura completa de Cristo, mas que todos sejam apenas meninos inconstantes, levados em roda por todo o vento, doutrina dos anjos, doutrina dos homens que com engano, com astúcia enganam fraudulosamente. E as pessoas, a elas tem que ser negada a verdade, e a caridade não lhes pode ser revelada, para que elas não possam crescer em tudo naquele que é o cabeça, que é Cristo. E desta forma sejam destruídas, assim como vai destruindo o corpo, separando o corpo, dividindo o corpo de Cristo, para que não sejam bem ajustado e muito menos ligado pelo auxílio de todas as juntas. Não pode haver a justa operação de cada parte para que se faça o aumento do corpo de Cristo para a sua edificação e amor. Não é esse o objetivo. Satanás quer destruir. E ele não faz isso sozinho, ele precisa de homens para fazer isso. Precisa de mulheres para fazer isso. Por isso nós temos que estar atentos com toda e qualquer pessoa que está do nosso lado. Quem está do nosso lado? Que tipo de pensamento, sentimento tem dentro da criatura? Nós temos que conhecer o pensar, sentir, agir e falar de cada um. Nós temos que vigiar as nossas ações. Nós temos
É obrigação nossa que ser atentos, diligentes, cuidadosos. Olhar por vós mesmo e por todo o rebanho. Está escrito no livro de Atos. Paulo nos deixou escrito essa realidade, Atos capítulo 20. E deixou claro e preciso, no verso 24. Mas em nada tenho minha vida por preciosa, contanto que cumpra com alegria minha carreira e o ministério que recebi do Senhor Jesus Cristo, para dar testemunho do Evangelho de Deus, e testemunho do Evangelho da graça de Deus. E agora, na verdade, sei que todos vós, por quem passei pregando o reino de Deus, não vereis mais o meu rosto. Esse homem sofria muito, assim como eu tenho sofrido, em carne e osso. Portanto, no dia de hoje, vos protesto que estou limpo do sangue de todos, porque nunca deixei de vos anunciar todo o conselho de Deus. Eu sei que eu tenho feito isso. Infelizmente. E tudo que eu tenho ouvido, eu tenho notícia que os líderes ocultam. Alguns líderes ocultam, não põem para o rebanho ouvir, como se eu já tivesse morrido. E eles vão pregando, enganando do seu jeito, ludibriando e lesando a alma dos inconstantes. Paulo diz, portanto, no dia de hoje, vos protesto que estou limpo do sangue de todos, porque nunca deixei de vos anunciar todo o conselho de Deus. Olhai por vós, olhai, pois, por vós e por todo o rebanho, sobre que o Espírito Santo vos constituiu bispos para apacentares a igreja de Deus, que ele resgatou com seu próprio sangue. Aí ele fala no verso 29. Porque eu sei isto, que depois da minha partida, veja, eu nem morri, gente. Eu estou vivo. Que depois da minha partida entrarão no meio de vós lobos cruéis. Lobos cruéis que não perdoarão o rebanho. Sabe, meus irmãos, Paulo estava declarando algo muito interessante. Significava que se alguém ali morresse espiritualmente e se perdesse para sempre, Paulo estaria isento da culpa, assim como eu neste momento, repito de novo, estou isento. Se certos líderes não quiserem ser considerados culpados por esta perdição de pessoas que eles pastorearam e estão pastoreando, cuidando, tem que todo o tempo declarar que estão segundo a vontade de Deus, cumprindo o propósito de Deus, encaminhando o povo para que sejam santos, irrepreensíveis e inculpáveis no meio de uma geração corrompida e perversa. Nós temos que analisar, claro e precisamente, a conduta dos líderes. Paulo está dizendo que muitos, movidos por ambição de edificar os seus próprios negócios, sua própria vida, seus próprios interesses, suas vontades carnais, pessoais, e outros por amor ao dinheiro, amor ao poder, à popularidade, estabilidade, amor ao sexo, à prostituição, se tornam impostores dentro da igreja e pervertem o evangelho original segundo a realidade que eu tenho pregado do Novo Testamento. E repudiam e rejeitam algumas dessas verdades reais que eu tenho pregado e ensinado como fundamental, como a guerra das sementes ultimamente. E passam a acrescentar ideias humanistas. Não é bem assim, o que é isso? Nós temos que amar as criaturas. Amar as criaturas não é amar com sexo, não. Com prostituição, com safadeza. É amar com zelo, cuidado, proteção, com voluntariedade divina. Despertando nas pessoas o desejo de buscar serem diligentes, guardando a sua fé, praticando o bem, buscando a virtude, da virtude subir o degrau da ciência a temperança, a sobriedade, para chegar a Cristo, a paciência, e assim da paciência chegarem ao degrau da piedade, da fraternidade, da caridade e do perdão de Deus, porque aquele em que nasce as coisas é cego, nada vendo ao longe,
se esquecendo da purificação dos seus antigos pecados. Líder que tolera o pecado. Não podemos tolerar modos de vidas imorais, contraditórios aos retos padrões de Deus. Paulo fala que tais lobos cruéis realmente entrarão no meio do rebanho para perverterem a sã doutrina e a prática da igreja primitiva, deixando de viver o fundamento dos apóstolos. Isso é uma evidência que esse espírito não morreu. Nós temos que estar atento em todo o tempo. Paulo nos acrescenta ainda no verso 30, e que dentre vós mesmo levantarão homens que falarão coisas perversas para atraírem os discípulos após si. Temos que vigiar o tempo inteiro. Não podemos acreditar em tudo ou em todos. Nós temos que ver pela reta justiça, pela verdade, pela dignidade. Me preocupo muito e não posso deixar de falar aquilo que eu acredito. Muita gente está igual o diabo, exaltando, né, o seu próprio trono pessoal, elevando o seu próprio trono pessoal dentro da igreja, querendo ser mais do que os outros. E diz no seu próprio coração: é, eu serei semelhante ao Altíssimo. Nós temos que estar atentos, meus irmãos. Vou dominar isso aqui, quem manda aqui sou eu. E busca o domínio de todas as pessoas, homens, mulheres, crianças, marido, esposa, separando os demais que não têm contato uns com os outros. Essa é uma realidade dramática, meus irmãos. A palavra de Deus diz que Satanás vai tentar reinar entre os filhos, as estrelas dos céus. Estrelas essas que o próprio Senhor Jesus Cristo fala em Mateus 24, verso 29. E logo depois da aflição daqueles dias, o sol escurecerá, Cristo escurecerá. Significa que Jesus, como sol, não terá mais a sua luz sobre as pessoas. Não terá mais a luz, porque as pessoas não refletirão mais o que é justo, o que é reto, o que é digno, o que é verdadeiro, o que é honesto, o que é puro, o que é santo. Não refletem mais em suas vidas a luz do Evangelho. E em tudo nós vemos que o nome de Jesus vem sendo banido da vida das pessoas. Jesus vem sendo banido, porque vem sendo banida o amor, o afeto, a cordialidade, a comunhão de amor, a comunhão no Espírito. Sabe, meus irmãos, o sol escurecerá e a lua não dará a sua luz. A lua é a igreja, que não reflete a luz em meio às trevas deste mundo. Não dará a sua luz porque o sol já não brilha mais em sua alma, em seu espírito, então não reflete mais o amor, a bondade, a benignidade, a longanimidade, a humildade, a mansidão, a temperança. Não reflete as virtudes, o domínio próprio, a sobriedade, a paciência, a piedade, a fraternidade, a caridade, o perdão de Deus. Ela não dá mais a luz porque o sol não brilha mais sobre o seu entendimento. O sol não brilha mais no entendimento da criatura, não brilha na alma, não brilha no espírito, no coração, na mente da criatura. E quando a palavra fala e as estrelas cairão do céu, por que as estrelas cairão do céu? Porque elas passaram para o domínio daquele que prometeu que ia cumprir o seu objetivo, como eu acabei de falar em Isaías 43. E ele não cumpre o seu objetivo sozinho, ele tem que levantar dentro da igreja de Deus o falso apóstolo, o falso profeta, o falso evangelista, o falso pastor, o falso mestre, o falso líder, para poder cumprir o seu intento.
Então as estrelas caem do céu porque acreditam no que é falso e rejeitam o que é verdadeiro. A quantidade de pessoas que rejeitam a minha pregação é impressionante. E sabe por quê? Porque o líder está servindo a Satanás, o diabo, o dragão, a serpente. E aqueles que deveriam ser estrelas de Deus, segundo a revelação da verdade, não querem mais ouvir a minha pregação. E como é duro para mim ouvir, pastor, eu repudio a sua voz. Eu repudio a sua pregação, eu não suporto ouvir falar em guerra da semente. Então nós vemos que as estrelas, os irmãos estão caídos, mortos. Caídos já do céu. Porque não tem mais a luz do Evangelho. Não tem mais a luz de Jesus. Não tem mais a luz do entendimento, a luz da verdade, a luz da justiça. Não tem mais a luz do amor, da bondade, da benignidade, da humildade, da mansidão. Não tem mais a luz da perseverança. Muitos irmãos não têm mais a luz da comunhão. E sabe, eu me recordo do que Jesus disse no livro de João, capítulo 12, no verso 35, e falou com uma precisão tão espetacular: a luz ainda está convosco por um pouco de tempo. A luz é o Evangelho, é a verdade, é a justiça. Andai enquanto tendes luz, para que as trevas não vos apanhem, pois quem anda nas trevas não sabe para onde vai. Enquanto tendes luz, crede na luz, para que sejais filhos da luz. Mas sabe, meus irmãos, quem é que anda na luz? Só anda na luz os que são da verdade, meus irmãos. Os que querem viver livre da condenação. Quem crê nele não é condenado, mas quem não crê já está condenado. Porquanto não crê no Evangelho do unigênito Filho de Deus. E a condenação é esta, que o Evangelho veio ao mundo. A luz veio ao mundo. Jesus veio ao mundo e os homens amaram mais as trevas, a mentira, a falsidade, o fingimento, do que a luz, do que o Evangelho. Do que Jesus. Por quê? Porque suas obras, suas ações, suas palavras, seus gestos, seus objetivos, seus planos, seus ideais são más, são perversos. Porque todo aquele que faz o mal comete iniquidade, as transgressões, a impiedade, a maldade, a perversidade, vive cometendo as prostituições, os adultérios aleatoriamente, não vem para a luz, para que suas obras não sejam reprovadas. Mas quem pratica a verdade, apesar de ser fraco ou não, mas é verdadeiro, é honesto, é sincero, é transparente, ainda tem lá suas misérias, suas fraquezas, vem para a luz, a fim de que suas obras, suas ações, seus malfeitos sejam manifestos. Porque são feitos em Deus. O que significa em Deus? Diante da onisciência, onipresença, onipotência de Deus, não negam a verdade. Estes estão diante de Deus e se colocam diante de Deus para julgamento. A palavra fala no livro de 1 João, capítulo 1, diz algo muito interessante. E esta é a mensagem que dele ouvimos e vos anunciamos, que Deus é luz. E não há nele treva nenhuma. Se dissermos que temos comunhão com ele, com Deus, e andarmos em trevas, na falsidade, na mentira, na deslealdade, no fingimento, na traição, na infidelidade, mentimos e não praticamos a verdade. Mas se andarmos na luz, na transparência, na sinceridade, na verdade, com a cara descoberta, como ele na luz está, temos comunhão uns com os outros. E o sangue de Jesus Cristo, seu Filho, nos purifica todo o pecado. A purificação dos nossos pecados, através do sangue de Jesus, é impossível sem a comunhão uns com os outros. É impossível se estivermos nas trevas, na falsidade, na mentira, na dissimulação, no engano, escondendo e ocultando os nossos maus feitos. É impossível. E se dissermos que não temos pecado, enganamos-nos a nós mesmos e não há verdade em nós. Se confessarmos nossos pecados, ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda injustiça.
Se dissermos que não pecamos, fazemos-lo mentiroso e a sua palavra não está em nós. Sabe, meus irmãos, então nós vemos que muitas estrelas já caíram do céu, porque elas não têm mais a luz. Então, eu vejo as profecias de Jesus se cumprir entre nós. Quando o Filho do Homem vier, porventura achará fé na terra? Não. Mas por que, pastor? Porque a fé não é de todos. Por que que a fé não é de todos, pastor? Que esse povo me honra com os lábios, mas o coração está longe de mim. Por que que esse povo honra Jesus com os lábios e o coração está longe do Senhor, pastor? Porque eles não querem agradar a Deus. Sem fé é impossível agradar a Deus. Mas, pastor, mas eles estão na igreja. Como é que não tem fé? Nem todos que são de Israel são israelitas. Mas são descendência de Abraão. Mas não são filhos de Abraão. Não têm as obras de Abraão. Não acreditam na nova Jerusalém celestial. São chamados, mas não são escolhidos. E por que não são escolhidos? Porque deixaram a iniquidade dominar os seus corações. E o amor de Deus esfriou completamente. E não se importaram de ter conhecimento de Deus, preferindo levar uma vida de impiedade. Em seus preceitos são justos. Não há verdade no que fala, mas sim falsidade. Não carregam consigo uma opinião sincera, honesta, justa e digna. Desprezam a Deus. Não se importam de cometer injustiça. Até aos que estão injustiçados e aflitos. O ímpio não tem piedade, não tem compaixão. Ele transgride. É egocêntrico, não tem dó da sua própria alma. É maldoso, soberbo, altivo, despreza o conhecimento, age como hipócrita. E com hipocrisia vive uma humildade falsa e fingida. Uma fé falsa e fingida. Sua soberba é tão grande que chega a desprezar a bondade, a benignidade, a piedade, a caridade e o perdão de Deus. Agem desta forma, vão enganando e vão sendo enganados. A lua é a igreja, que teria que ter a luz do sol. E a luz do sol se cumpre, como eu já disse, para que as pessoas possam ver a Cristo, mas ainda o nosso sol está encoberto. Para os que se perdem está encoberto, nos quais, isto é, nas estrelas que não brilham mais, porque já caíram do céu, cuja lua, a igreja, não brilha mais porque o sol escureceu, Jesus se apagou de suas vidas. E assim, deste modo, o Deus desse século cega o entendimento do mundo, dos incrédulos, dos ateus, dos que não se importam de ter conhecimento de Deus. E desta forma, nunca jamais venha resplandecer a luz do sol, a luz do Evangelho da Glória de Cristo, que é a imagem de Deus. Então, Deus vem sendo apagado, Jesus vem sendo apagado, a igreja vem sendo apagada, porque as estrelas não se importam mais de cair do céu. E muitos têm consciência da própria condenação, mas não estão nem aí.
E esta promessa tem se cumprido. E vai se cumprindo. Só não se cumpre mais no céu. Porque lá, graças a Deus, ele foi derrotado e lançado por terra. E está aqui cumprindo o que prometeu, destruir a todos e a tudo o que puder. Porque sabe que tem já pouco tempo. Pouco tempo, muito pouco tempo. Ao longo desses anos, o Senhor tem me guiado através de sonhos, visões, revelações, através da sua palavra. Eu tenho procurado o tempo inteiro viver a meditação. Sei que não sou perfeito. Sou um homem cheio de falhas, de pecados, tenho fraquezas imensas, das quais me envergonho muito. E vejo quanto elas me abatem. E diante de Deus eu choro clamando, implorando, me humilhando. E não preciso muito, vocês conhecem a minha vida, minha pregação. Tenho procurado ser honesto em tudo aquilo que faço, tudo aquilo que falo. Não posso deixar de falar das coisas maravilhosas que Deus tem nos ensinado. Mas também não posso negar a preocupação de Deus em saber que é tempo de apostasia, é tempo do homem do pecado, filho da perdição. É tempo. E nós não podemos de maneira nenhuma nos esquecer que esta realidade dramática está acontecendo. Paulo nos ensina tantas coisas, nos orienta, nos informa, nos dá a entender, e eu não posso deixar de falar com todos vocês, e digo, nenhum ser humano nasce maldoso, perverso ou ímpio de coração, nenhum ser humano, por maior que seja a realidade que considera o homem maldito lá na própria lei, como está declarado no livro de Êxodo, que a maldade dos pais é cobrada nos filhos até a terceira e quarta geração. Capítulo 20, verso 3, 4 e 5. E lá em Deuteronômio, capítulo 28, verso 18, é declarado que maldito é o fruto do ventre da criatura por desobediência a esta lei maldita, da qual Jesus veio nos resgatar. Então eu posso declarar que, na verdade, o homem é produto do meio em que vive. E tudo aquilo que lhe é ensinado, instruído, orientado, ele aprende. Vou dar um exemplo. Nenhum ser humano nasce preconceituoso. Nenhum ser humano. Veja, criança não sabe o que é preconceito de cor, raça, nível social, religião ou cultura. Na verdade, o ser humano vai crescendo e vai sendo orientado. Ele vai sendo ensinado, instruído, doutrinado a ser o que outros querem que ele seja. O homem é produto do meio. Ninguém nasceu comunista, meu amigo. Ninguém nasceu ateu, incrédulo, filósofo. Ninguém nasceu médico, advogado, juiz. Não. Mas de acordo com o meio em que viveram, aprenderam a ser aquilo que hoje se vê e se ouve no meio em que se vive. Assim também, meus irmãos, em todos os aspectos da vida, quantas pessoas nasceram em berço de ouro, foram bem instruídos por pais e mães, raçudos, intelectuais, experientes, grandes empresários, e o filho optou ser bandido, ser marginal, ser assassino, cruel. Então eu posso dizer a todos vocês que o caráter, a personalidade, a postura, a imagem, o sentimento,
o entendimento recebido pelo Evangelho de Jesus Cristo é para buscarmos a semelhança com Deus em seus sentimentos, em sua natureza divina. Então nós precisamos entender que Jesus se manifestou para nos arrancar da maldição da lei, das inimizades. Se manifestou para nos arrancar do olho por olho, dente por dente, mão por mão, pé por pé. Jesus se manifestou para nos arrancar do ministério da maldição, da morte, da condenação, do inferno. Jesus se manifestou para desfazer as obras do diabo em nossa vida. Os valores de Deus são sublimes, maravilhosos, de extrema bondade, benignidade, longanimidade, paciência, grande expressão de amor, zelo, cuidado, voluntariedade. Deus é um ser cheio de compaixão, piedade, misericórdia e perdão. Deus é magnânimo, magnificentíssimo, poderosíssimo em perdoar. Deus quer operar em nossa vida a sua graça, o seu imenso amor, para que nós sejamos a sua imagem, a sua semelhança. Paulo diz: porque os que Dante conheceu também os predestinou para serem conformes à imagem de seu filho, a fim de que ele seja o primogênito entre muitos irmãos. Paulo nos ensina: vós, porém, não estáis na carne, mas no Espírito. Se é que o Espírito de Deus habita em vós, mas se alguém não tem o Espírito de Cristo, esse tal não é dele. Nós estamos vendo o fim de todas as coisas. Tempo de apostasia, homem do pecado, filho da perdição. Nós estamos vendo toda sorte de desgraça acontecendo. Então eu quero passar para você a realidade dessa visão interessante sobre a igreja. Se você quiser, tome posse. Acredite. Mas se você não quiser, não tome posse, não acredite. Mas lembre-se, eu estou livre do seu sangue. Eu estou livre da sua vida. Eu estarei livre. Eu não posso reparar a fé de ninguém, como eu já preguei. Eu não posso reparar a fé de ninguém. Nem restaurar a fé de ninguém. É pessoal. É pessoal. Quando Paulo nos fala que temos que nos revestir de imortalidade, é evidente que muitas pessoas não levam a sério essa realidade. Assim como eu também não levei ao longo desses 28 anos. Somente agora, creio que pelo poder do Espírito Santo, porque nenhuma capacidade vem de mim mesmo. A nossa capacidade vem de Deus e Ele me envolveu. E eu resolvi pesquisar o significado de imortalidade. Sabe, meus irmãos, a imortalidade e a incorruptibilidade que Paulo aborda, como eu disse antes em 1 Coríntios 15, é muito importante, mas eu fui relapso, eu fui irresponsável, eu faltei com a responsabilidade espiritual e não ter abordado essas questões antes. E me vejo em pleno estado de vergonha e abatimento neste momento, em saber que se eu tivesse morrido, o meu estado de espírito e de alma não atingiria o objetivo principal da minha fé. E quero deixar bem claro, e não alcançando essa realidade para uma vida irrepreensível, inculpável, incorruptível e imortal, com certeza eu estaria em plena desgraça. Me lembrei, claro e precisamente, não posso negar, nós somos chamados por Deus
para vivermos a realidade desta vida. Paulo nos escreve no livro de Colossenses e nos diz no verso 21, né, a vós também, que noutro tempo ereis estranhos e inimigos no entendimento, pelas vossas obras más. Agora, contudo, vos reconciliou no corpo da sua carne pela morte, para perante ele vos apresentar santos e irrepreensíveis e inculpáveis. Se, na verdade, permanecerdes fundados e firmes na fé e não vos moverdes da esperança do Evangelho que tendes ouvido, o qual foi pregado a toda criatura que é debaixo do céu, da qual eu, Paulo, estou feito ministro, e eu, pastor Araújo, nesses últimos tempos também. Não posso deixar de me omitir de falar, não, eu prego essa realidade, ainda que atrasado. Eu também nasci na operação do erro. Eu também nasci no espírito do engano, no espírito da mentira, no falso entendimento. Eu também nasci no ministério da apostasia, do homem do pecado, do filho da perdição. Eu também nasci num sistema corrompido. Mas eu venho buscando o que Jesus disse: se vós permanecerdes, e eu tenho permanecido na minha palavra, eu tenho permanecido na palavra, no ensino, na doutrina, na instrução de Cristo, verdadeiramente, e verdadeiramente eu tenho permanecido, sereis meus discípulos verdadeiros. E eu estou buscando ser um discípulo verdadeiro. E então conhecereis a verdade. E é assim que está acontecendo. E eu venho conhecendo pouco a pouco. E a verdade vem me libertando, vem me transformando, vem me renovando, me vivificando, me evoluindo, me dando crescimento, entendimento, discernimento. E eu venho multiplicando a glória desse conhecimento para exceder. Porque está escrito: se a vossa justiça não exceder a dos escribas e fariseus, de modo algum entrareis no reino dos céus. E eu preciso exceder para transcender e entrar. Então eu peço perdão por tanto tempo ainda não ter anunciado essa realidade. Se eu tivesse morrido, o meu estado de espírito, repito, não atingiria o objetivo principal da minha fé: uma vida irrepreensível, inculpável, incorruptível e imortal. E assim como muitos, no engano, no falso entendimento, teria levado a graça de Deus em vão, vivendo uma falsa esperança. Como muitos acreditam numa falsa esperança e dizem: uma vez salvo, salvos para sempre. Porque não fazem consigo um juízo perfeito das suas ações. E como está escrito: enganoso é o coração mais do que todas as coisas e perverso. Quem o conhecerá? Eu, o Senhor, esquadrinho o coração. Eu provo os pensamentos, e isso para dar a cada um segundo as suas ações, segundo os seus caminhos, segundo o seu pensar, sentir, agir e falar. É essa a realidade. Mas hoje, por obra e graça do Espírito Santo da verdade, o Espírito do Deus vivo, que me levou a meditar nestas palavras tão chocantes, e que Jesus Cristo nos diz, e repetidas vezes eu já tenho dito: quando o Filho do Homem vier, porventura achará fé na terra? Quando o Filho do Homem, porventura, vier,
achará o Evangelho na terra, a verdade na terra, a justiça na terra, a justiça do Evangelho. Achará os filhos de Deus na terra. E vou para as respostas. Não, não vai achar. Por que não vai achar? É tempo de apostasia, homem do pecado, filho da perdição. É tempo de se opor contra o Evangelho, Mateus, Marcos, Lucas, João. Se opor contra Deus em tudo. É tempo de oposição à verdade, à justiça. É tempo de que tem cara de que vive, mas estão mortos. São de Israel, mas não são israelitas. São descendência de Abraão, mas não são filhos. São chamados, mas não são escolhidos. É tempo, e eu não posso deixar de dizer que sem fé é impossível agradar a Deus. É tempo de corrupção, mortalidade. É tempo de vingança, olho por olho, dente por dente, mão por mão, calúnia, difamação, injúria, blasfêmias, mentira. É tempo. É tempo de tempos trabalhosos, homens corruptos de entendimento. É tempo. É tempo dos soberbos. Meus irmãos, está escrito. Presunçosos, blasfemos, desobedientes a pais e mães. É tempo dos ingratos. É tempo dos profanos. É tempo dos homens sem afeto natural, irreconciliáveis, matricidas, parricidas, feminicidas. É tempo dos caluniadores, incontinentes, cruéis, sem amor para com os bons. É tempo dos traidores, obstinados, orgulhosos, mais amigos dos deleites do que amigos de Deus. É tempo de aparência de piedade, mas é o grande tempo de negar a eficácia da piedade. É tempo, como está escrito em Romanos capítulo 1. Naquela época Paulo já falava, é tempo que eles não se importam de ter conhecimento de Deus. Assim Deus já os entregou um sentimento perverso para fazerem coisas que não convêm. É tempo que, estando cheios de toda iniquidade, prostituição, malícia, avareza, maldade, é tempo de estarem cheios de invejas, aborrecimentos, homicídios, contenda, engano, malignidade. É tempo de serem murmuradores, detratores, aborrecedores de Deus. É tempo de serem injuriadores, soberbos, presunçosos, inventores de males, que é o que eu mais tenho visto ultimamente. É tanto mal inventado, até que se prova o contrário, como aconteceu recentemente conosco, quando tudo foi considerado, toda acusação improcedente, o estrago é terrível, o prejuízo é violento. Mas eu creio em Deus, porque é tempo de presunçosos, inventores de males, desobedientes a pais e mães, é tempo dos nécios, infiéis nos contratos, sem afeição natural, irreconciliáveis, sem misericórdia, é tempo destes, os quais, dentro da igreja, que conhecem a justiça de Deus, que são dignos de morte, os que tais coisas praticam, não somente as fazem, mas também consente com os que fazem. É tempo, infelizmente. E eu digo a todos vocês, quando o Filho do Homem vier, porventura, achará fé na terra? É incrível, mas observamos que, se realmente não há persistência, perseverança, permanência em busca da obediência da fé, do conhecimento do Filho de Deus, nunca, jamais nos tornaremos discípulos verdadeiros. Pois então, assim como disse Jesus,
conhecerem a verdade vos libertará. Eu dou graças a Deus por nosso Senhor Jesus Cristo, que em meio a tanta luta, tribulação, tanta angústia, tanta aflição, eu tenho conseguido chegar até aqui. Em meio às perseguições, injúrias, blasfêmias, mentiras, calúnias, difamações, prisões, em meio a tantos obstáculos, eu posso crer e falar com segurança. Se não amarmos a verdade, a palavra de Deus revelada em Jesus Cristo, o Evangelho, realmente não temos caras de vivos, mas sim de mortos. E sem a fé, sim, sem a fé. Porque o objetivo da glória do conhecimento de Deus é para estabelecermos a realidade da fé. Por isso Jesus Cristo deu uns para apóstolos, não deu muitos, uns. Outros para profetas e outros para evangelistas. Outros para pastores e doutores, querendo o aperfeiçoamento. O aperfeiçoamento dos cristãos. O aperfeiçoamento dos discípulos. O aperfeiçoamento de todo aquele que crê para a obra do ministério. Para a edificação do corpo de Cristo na terra, a igreja na terra, até que todos cheguemos à unidade da fé. Ao conhecimento do Filho de Deus. É um processo. Temos que chegar a varão perfeito à medida da estatura completa de Cristo. Isso envolve seu caráter, sua personalidade, sua postura, sua conduta, seus sentimentos, seu entendimento. Isso envolve a sua imagem, suas emoções, sua natureza interna, divina. Mas sabe, infelizmente, muitos optam, sim, a viverem como meninos inconstantes, levados em roda de fofoca, mentira, engano, rodas de sensualidade, erotismo, taras, paixões, internet, aplicativos. Muitos estão em roda de doutrina dos anjos, doutrina de demônios, ouvindo líderes corruptos e corruptores, e amando as corrupções e se entregando como meninos inconstantes, não se interessando mais pela verdade. Somente seguindo a verdade em caridade, em busca do que é perfeito. Isto é, a caridade, porque a caridade é a correção do caráter. A caridade é a correção para o sofrimento. A caridade é a correção para suportarmos o amargor das injustiças, das impiedades, das traições sofridas. A caridade é a correção operando a graça de Deus no nosso comportamento, juntamente com a piedade que nos tem confortado em tudo. E sabendo que pela fé, ainda que erramos em algumas vezes, nós já estamos justificados. Justificados.